cara, não é possível. Eu acho que a minha família inteira, ela se uniu pra me constranger. Eles devem ter criado um grupo no WhatsApp e eles não me colocaram só pra combinar as perguntas que eles vão fazer, que eles sabem que me deixam constrangida. É sempre a mesma coisa, impressionante. Ah, cadê os namoradinhos? Ah, como você cresceu! Tá uma mocinha agora. Não aguento mais isso. Eu quero fazer 18 anos logo e morar sozinha.